Sextou! Tudo bom por aí, meu povo do Insta? Dia de bater Presto Barba no box do banheiro. Dia de ouvir Israel Rodolfo no talo. Sextou! Você tem um ótimo final de semana. Deus abençoe bastante seu FDS aí, tá bom? É nóis, tamo junto. Aqui tem um nome ali, eu não consigo ler. Tira um que retrato nome? Aqui, Bastiana. Tira. Por favor. Parei ali. Modelo. A piscina para não cair, viu? E dessa vez sai, meu povo! Rodolfo compôs várias músicas. Está disposto a chamar Juliette para cantar com ele. E essa música está tão incrível, que promete ser o hit e recorde do ano. Já imaginou? Estou louca já para saber a letra, para ver os dois cantando esse feat juntos. Vocês também estão? Deixa aquele super like, assim que eu tiver mais informações, mais detalhes sobre a música, se vai ser romântica ou uma pegada mais sertanejo, eu conto tudo pra vocês. Mas antes, corre aqui no canal 1900 para assistir os nossos outros vídeos e deixar aquele super like.